Bem, gente, me encontro aqui no Clube dos Caçadores, aqui perto do nosso Minas 2. E hoje eu vou mostrar a quarta mostra, Modernos e Eternos. Mas a Josette Davis, mais uma vez, à frente desse evento hoje, que tem 26 ambientes, 34 profissionais. O melhor do que eu falar é conferir. Vamos lá, Marcela, roda o VT. Gente, estamos aqui hoje no evento de abertura da quarta edição do Modernos Eternos, o terceiro ano aqui no antigo Clube dos Caçadores, no bairro Mangabeiras, uma casa maravilhosa, estilo brutalista. Apesar de ser o terceiro ano que a gente faz nessa casa, parece que a gente está em outra casa, porque os ambientes estão maravilhosos, as propostas estão todas diferentes do ano passado e do ano retrasado. A nossa ala gourmet, comandada pelo Leonardo Paixão, Gluton, Nico e Nicolau aqui. Seis ambientes voltados para a área gastronômica, está maravilhoso. São 26 ambientes e 34 profissionais nessa edição. O Modernos Eternos sempre faz, anunciando a nossa abertura, uma ação street. Esse ano, 9 profissionais desenharam cadeiras ou bancos em formato duplicado, como se fosse escultura, para o público interagir, e colocamos na Praça do Papa, com uma parceria com a Arcelor, Precom, BH Dobra e Acero. Essa intervenção artística, depois de pronta, recebeu o trabalho de 9 artistas plásticos. Nós fizemos essa abertura no domingo e está muito bacana. Essa mostra e venda nasceu em 2014 e hoje nós somos sócios, Josette Davis e eu, e fazemos separadamente, cada um dentro da sua regionalidade, as mostras de São Paulo, que esse ano vai acontecer em agosto no Mosteiro de São Bento, e esse sucesso sempre que a Josette faz em junho em Belo Horizonte.